O terreiro faz barulho? Tem medo de ser denunciado? Os vizinhos reclamam ou você tem receio que isso pode acontecer? Então vamos entender até onde você pode ir, até onde a gente pode ir com os sons medidos em decibéis, conforme a Lei Nacional do Silêncio. Que bom ter você aqui comigo. Esse canal tem o objetivo de levar reflexão, conhecimento sobre nossa querida religião de Umbanda de maneira simples, séria e compromissada. Se você também tem esse objetivo, você está no lugar certo e a gente está junto, deu match, vamos que vamos. Seja bem-vindo ao canal Firma Cabeça Umbanda, eu sou Fábio Caldeira, zelador do templo de Umbanda Ogum Xoroquê. Você já ouviu ou já viu algum pai ou mãe de santo preocupado com barulho? Pois é, isso é muito comum. Imagina você praticar uma religião que há décadas sofre preconceito e para ajudar é uma religião que faz barulho. Tocando atabaque, e onde todas as pessoas cantam junto, louvam, os pombagiras gargalham, enfim. Então fica aqui comigo até o final que eu vou falar sobre o que diz a lei do silêncio, quais as sanções que sofrem quem descumprir a lei e como que a gente pode entender até onde a gente pode ir, quais decibéis a gente pode usar. A lei do silêncio, como é conhecida, na verdade não é uma lei. Na verdade, é mais uma convenção que se baseia nas determinações do Código Civil brasileiro e da Lei de Execuções Penais. Mas vamos chamar de lei porque é assim que ela é conhecida, principalmente dentro dos condomínios. É muito usada pelos condomínios. Outra observação é que, embora esteja assegurada pelo Código Civil, a Lei do Silêncio, como a gente vai chamar, pode não ser soberana. Preste atenção nisso, gente. Ela pode não ser soberana se o município onde você mora existir uma lei mais rigorosa. Como assim, Fábio? Vamos lá. Veja bem, temos uma convenção dentro do Código Civil que regimenta o silêncio e popularmente é chamada de lei no Brasil. E nela diz que você pode, após as 10 da noite, usar até no máximo 55 decibéis. Mas daí, lá no seu município, tem uma lei que é mais rigorosa e diz que você pode usar até no máximo 50 decibéis. Então, o que será mais soberana será a lei da sua cidade, ou seja, é essa lei que vai vigorar, tá entendendo? Agora, se a lei da sua cidade for mais branda, vai prevalecer a do Código Civil. Tá, mas o que diz no Código Civil? Bom, no artigo 1277 diz que um vizinho deve respeitar o sossego do outro. Ele fala lá com palavras mais bonitas, né? Mas eu não sei repetir aqui. Em resumo, é isso mesmo, a gente tem que respeitar o vizinho. E no artigo 42 da Lei das Contravenções Penais, prevê que perturbar alguém no trabalho ou no sossego alheio, abusando de instrumentos sonoros ou sinais acústicos, enseja a pena de prisão simples, de 15 dias a 3 meses e multa. Mas é prisão e multa, tá errado. E que estão sujeitos às medidas da lei aqueles que perturbam os demais com utilização de instrumentos musicais de forma abusiva, gritaria, seja pontual ou recorrente, barulho de animais acima do normal. Olha só como essa lei é rigorosa. A qualquer horário, seja de dia ou de noite, em dia de semana ou fim de semana. Mas até que horário a gente pode fazer nossa gira dentro da lei, né? Uns dizem que é até 8 da noite, outros dizem que é até as 10 da noite, outros meia-noite. E, na verdade, ao contrário de tudo isso, da crença popular, o sossego público deve ser respeitado. Prestem atenção. Na verdade, não importa o dia nem o horário, e sim o limite de decibéis que está sendo emitido, do ruído que está sendo emitido. Vai depender, gente,
Gente, o que depende mesmo é da relação que você tem com os vizinhos, do bom senso e da comunidade. Se você tiver em uma área que o povo reclama demais, uma área estritamente residencial, é melhor você começar a pensar em sair daí, antes que arrume uma confusão e vá em cana. Ou tocar a sua gira em tons mais baixos, tá? Ou ainda, procure na sua cidade se existe uma lei que determine esse horário. Mas, de maneira geral, é entendido e seguido por muitas leis municipais até as 10 da noite. É, inclusive, meio que um senso comum, sabe? Até umas 10 horas tá tudo bem e ok, a gente vai suportando. E quanto aos decibéis? Bom, a maioria das prefeituras determinam 55 decibéis e ponto, porque quase todas as leis se baseiam nas normas brasileiras, na NBR, da Associação Brasileira de Normas Técnicas. A BNT, que regulamenta os ruídos em áreas residenciais, diz que não pode ultrapassar os limites de 55 decibéis para o período diurno, das 10 às 20 horas. E 50 decibéis para o período noturno, das 20 horas às 7 da manhã. Mas, por exemplo, no Rio de Janeiro, a lei municipal adotou as normas da ABNT, como eu estou dizendo, de 55 e 50 decibéis. E no caso de áreas comerciais, esse valor passou a ser de 65 decibéis diurno e 60 decibéis durante o período da noite. Em São Paulo, o sistema é mais rigoroso contra barulhos de origem comercial, seja de baladas, bares ou qualquer outro serviço. Pode ser entendido também esses outros serviços como igreja e templos religiosos, tá? É o famoso programa do silêncio urbano, mais conhecido como PSIL, a lei do PSIL. Nessa lei diz que a cidade proíbe o barulho de 1h da manhã até as 5 da manhã. Mas quando o barulho não é de comércio, as pessoas podem se proteger através de um decreto de lei que a prefeitura libera 55 decibéis das 7 às 8 e 45 decibéis das 8 às 7. Bom, enfim, é uma salada, né? Para a gente ter uma ideia dos valores de decibéis, vamos dar aqui alguns exemplos. Mas é uma salada geral. Vamos só dar uns exemplos aqui para a gente entender essa coisa dos decibéis, tá? 194 decibéis é uma bomba atômica. – 180 decibéis é o lançamento de um foguete. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 0, and liftoff for the final launch of Endeavour, expanding our knowledge while expanding our lives in space. 120 decibéis é a decolagem de um avião. Olha como é, né? 110 é um bar lotado, o volume de um bar lotado, com muita gente, conversa, música ao vivo. Enfim, 110 decibéis para um bar balada. 100 decibéis, martelete perfurador. Sabe aquele martelete perfurador que a gente ouve pelas ruas por aí? É isso. 90 decibéis, secador de cabelo.
Olha só como é maluco essa coisa de decibéis, mas é bom pra gente ter uma ideia mesmo, né? 70 decibéis, aspirador de pó. 60 decibéis é uma conversação alta, um churrasco que você faz na tua casa. 50 decibéis é a conversa normal. E 40 decibéis é a conversação silenciosa. Então a maioria das leis, seja no Rio de Janeiro, no Brasil, a lei do PSIL, seja a nível nacional, a compreensão é de que a gente pode ter até uma conversação normal e no máximo uma conversação um pouco mais alta para poder estar dentro da lei. Então a nossa gira tem que ter esse som de uma conversa de um grupo animado, mas não um churrasco, assim, ó, sem música, tá entendendo? Sem barulho muito alto. Então a gente não vai se enquadrar nunca, a real é essa. Pra vocês terem uma ideia, 20 decibéis na superfície da Terra é considerado limite do silêncio. Não se baixa mais do que 20 decibéis. Então eu trouxe esses números, essa ilustração, para a gente entender essa questão do barulho e até onde a gente pode ir. Eu vejo muito essas preocupações pelos terreiros, pelas casas de santo, pelos zeladores, e como que a gente pode manter uma vizinhança, um bom convívio com a nossa vizinhança. Então, são esses os números e esse é o entendimento da lei nacional, tá bom? Então vamos ficar esperto com isso para que a gente não sofra nenhuma sanção legal e comprometa nossos trabalhos. E gente, é isso. Eu espero ter ajudado com essa relação do barulho versus sossego. Para quem respeita os vizinhos e não querem ter problemas com ninguém, esse é o entendimento geral sobre o assunto no país. Veja aí na sua cidade se tem uma lei específica. E comente aqui embaixo se você já se preocupou com barulho, se você já teve problema com barulho no seu terreiro, no terreiro que você frequenta, que você conhece. E até o próximo vídeo, tá? Axé, meu povo, que Oxalá abençoe hoje e sempre e acalme a vizinhança fervorosa que tem preconceito com nossos trabalhos. Até logo, gente. Axé.